É, a bolinha tá comendo ela com mato e tudo aqui, pê. Ela arrancou um mó de capim aqui, tá com ele na boca também. Tá levando junto nesse caso, né? É bom que ela já coma aí a jiboia com salada e tudo aí, ó. E aí, coisa linda. Boirinho no sertanejo já batendo uma cobra jiboia. No sertão pernambucano. Mas rapaz, morreu mesmo, rapaz.
Ela acabou de chegar no juvenil de Cascavel, ó. Abatendo um filhote de Crotalus duriços Cascavel, daqui do sertão pernambucano. O mais incrível é o jeito que essa cuíca caça. É a forma dela passar as informações aqui para as nossas câmeras. É como se fosse um cão de caça. Quando ela consegue sentir rastros deixados pela serpente naquele local onde ela se encontra, ela não, ela dá todo sinal, ela não perde a rota que a cobra fez. Essa imagem eu vou mandar para o Rei da Serpente para ele desvendar esse mistério. Um pio de cobra chupando uma cascavel. Que é João Vaqueiro de Carnaubeira da Penha. Vê se tu tem um vídeo desse daí, um pio de cobra chupando uma cascavel. Será que essa peste é imune, velho? A cascavel deu mais de 50 investidas nesse infeliz e ele não morreu. Eu acho que deve ser. Oi, Olha. Eita. se pega meu filho, ia ser mais de. Oi, Daqui a pouco ele chega na cabeça dela, aí eu quero a bagaceira comer aí. Ela vai enrolar com ele aí. Fia. Não tem como não, doido, pegar não, ó. bichinho doido da pedra. E o bichão fosse infeliz, né, doido? É, vamos fosse do cão. Ela tá se encostando ali nos outros espinhos, o que eu acredito que vai doer pra caramba, porque você fazer um alimento dentro dos cactos desse daqui é meio complicado, né? Ó, que cena incrível. Ela veio bem pertinho da minha mão e um fedor da peste. Pense num bicho fedorento. Então, fedor aqui que eu tô já vomitando. Ver que imagens exclusivas aí que a nossa câmera está registrando nesse momento.
o finalzinho aí do marsupial que a jiboia acaba de se alimentar. Agora eu estou muito próximo dela. Olha o bichona bonitona. Olha aí, ó. Passou um marsupial para dentro. Gambazinho só deu um lanche aí, ó.